Não é por acaso que no Brasil as pessoas passaram a chamar veículos off-road de jipes. É que o jipe foi um dos primeiros veículos legitimamente brasileiros. Passou a ser produzido no país em 57 pela extinta Willys Overland. Você sabia? Você sabia que o jipe teve vida longa no Brasil e permaneceu em produção até 1983? Àquela altura, ele já havia sido integrado à linha Ford, que adquiria as operações brasileiras da fabricante anterior. Você sabia? Você sabia que o dicionário define Jeep como um veículo pequeno, em princípio fabricado para fins militares, facilmente manobrável em terrenos acidentados, com tração nas quatro rodas? Inclusive, essa palavra surgiu a partir dos modelos da Jeep, em especial o Nacional Willys, que se popularizou nas décadas de 50 e 60. Você sabia? Você sabia que existe o Dia do Jeep? Pois é oficial. A Lei Municipal 14.026 de 2005 instituiu em São Paulo como o Dia do Jeep no dia 4 de abril. Entendeu o simbolismo? Dia 4 do 4, bem parecido com 4x4, tração adotada pelo Jeep Willys e seus sucessores. Você sabia? Uma própria empresa aponta para uma única explicação sobre o significado de seu nome. Em vez disso, a multinacional enumera três prováveis hipóteses para o surgimento de sua insígnia. A primeira é intimamente ligada à Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos lançaram um edital para que as indústrias do setor automotivo desenvolvessem um veículo para ser utilizado no conflito. Entre outras características, o utilitário deveria necessariamente ter tração 4x4 e a capacidade para transportar três soldados e uma metralhadora. O projeto era chamado de General Purpose Vehicle, que significa algo como veículo para utilização geral. As letras GP pronunciadas em inglês soam como Jeep. A segunda hipótese também é ligada à origem bélica do modelo, mas aponta para outra causa. A palavra Jeep seria formada pelas iniciais das palavras Just and August Essential Parts, algo como apenas peças essenciais. Isso porque o veículo militar era produzido por diferentes empresas. Todas fabricavam o mesmo projeto e intercambiavam peças. Era uma consequência do esforço de guerra, do qual toda a indústria do país se voltou pela produção de artigos essenciais ao conflito. A terceira e última possibilidade é de que o nome seria uma alusão ao personagem Eugene the Jeep, da série de desenhos do Popeye. Para quem não se lembra, trata-se de uma criatura com poderes mágicos, capaz de se teletransportar de um lugar para outro. Eis a alusão. O modelo da marca pode até não chegar a tanto, mas também consegue se deslocar entre dois locais impossíveis para carros normais. Você sabia? Você sabia que todos os atuais modelos da Jeep têm uma grade frontal com sete aberturas? Pois é, essa característica é considerada um elemento identitário da marca e, portanto, precisa estar presente em todos os produtos. Todavia, nem sempre foi assim. Em veículos mais antigos, a quantidade de tomadas de ar dianteira pode variar. Os primeiros produtos feitos durante a Segunda Guerra, por exemplo, têm nove fendas dianteiras para a refrigeração do motor. Já no modelo civil, aperfeiçoado após o conflito, o número de aberturas foi reduzido para sete. Você sabia? Você sabia que o Wrangler é descendente direto do Jeep Willys, de origem militar? Ele foi sucessor do modelo original, lançado nos anos 80. É justamente na linhagem que durou de 87 a 95, na qual o modelo adotou oficialmente a tal nomenclatura, a mais controvertida esteticamente. Tudo por causa dos faróis quadrados, tão em voga na época,
que parecem não casar bem com o estilo do veículo. Você sabia? Você sabia que a Jeep estima que seus veículos já foram mostrados em cerca de 7 mil filmes no mundo todo? Além disso, a marca já apareceu em 432 jogos, incluindo os de tabuleiro e os digitais. A marca é pop porque tem muita mídia espontânea, ou tem muita mídia espontânea porque é pop? O que você diria? Você sabia? Agradecemos aos gentis amigos por terem assistido até aqui nosso vídeo. Lembrando, não se esqueçam de curtir e compartilhar. Se ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva e acione o sininho para receber novas notificações. E até o próximo vídeo, pessoal!